Oi, gurias! Bem-vindas ao canal Jober Albuquerque. Ó, ele te ama. Coisa boa, né? Ah, mas não é tão boa assim, não. Ele não quer namorar você. Não vai namorar você. Se não mudar o que eu vou te falar agora, esquece. Ó, não vai rolar. Infelizmente, eu vou tocar hoje num assunto doído. Vai machucar, vai doer, mas é aquilo que vocês falam. É um choque de realidade para você acordar para a vida. Por que que esse homem me ama? Por que esse homem gosta de mim? Mas ele não quer me namorar. Até minha querida Márcia Goldsmith, né, que tá em Portugal, lindona, beijo para você. É, eu coloquei isso lá no Instagram. Ela mesma botou assim: ama, Jober. Ama, Marcinha, ama, mas ele não quer namorar essa mulher, e eu vou explicar para vocês, minhas bonitinhas, por que que esse cara não vai querer namorar você, por que ele não vai querer relacionamento com você e a coisa não vai andar. São cinco toques que vão abrir o teu olho. E para ficar mais certeiro, mais doído, eu vou colocar um bônus. O sexto toque que eu vou colocar para vocês, o último então, é culpa tua, mas aquela culpa 100% tua. As outras ainda dá pra gente relevar temperamento por temperamento, mas a última, a mais doída, que é o bônus, eu vou deixar pro final, porque você vai ter que entender, vou ter que te explicar por que que é 100% culpa tua, minha bonita. Seja muito bem-vinda. Meu nome é Jober Albuquerque, eu sou uma autoridade em conquistas, sou o homem que entende as mulheres. Obrigado pelo seu carinho. Eu quero hoje mandar um beijo especial para você que é casada e lembrá-la que agora nós temos um canal Jober para Casadas. Ali eu falo do maridão, do sexo, falo também de amantes, de problemas conjugais. O último agora foi um sucesso. Como deixar meu marido com medo de me perder? Coisas assim, para você que está vivendo um relacionamento um bom tempo com alguém, ou para você que está casadinha. O link está aqui na descrição desse vídeo, no primeiro comentário fixo. Todas as outras redes aonde você pode me encontrar, é só você escrever Jober Albuquerque, que você vai me encontrar em todas, tá? Olha, seja muito bem-vinda e agora vamos começar a tocar na ferida. Primeira coisa, o cara ama você, tá? Ama. Decretado, gosta de mim, quer namorar? Não. Por quê? Porque tu é chata. Chata? Mas ninguém aguenta você, cara. Desculpa, eu tenho intimidade para te falar isso na cara, olhando no teu olho. É chata. Nossa senhora da Gota Serena, é ciumenta, fica stalkeando, se deixar faz barraco. O cara tá entrando na relação contigo, ele era ficante, você já estava ali enchendo o saquinho, stalkeando o cara, seguindo o cara, adicionando as meninas que ele adicionava. Oi, quem é você? Você conhece ele da onde? O Dagoberto? Que isso? Eu sou namorado do Dagoberto? E fica fazendo isso. Tu acha que alguém consegue dizer, cara? Eu vou te falar uma situação aqui para que você entenda melhor. O que eu tô te falando aqui não é apenas teoria, é na prática. Amigos pessoais me falam: Jober, eu sou louco pela Dileuza. Eu amo aquela mulher. E eu falo: mas por que tu não namora a criatura? Não dá, cara. A mulher é ciumenta. Ela fica na porta da minha casa, ela vai no bar que eu vou, ela fica. Eu entro na internet, ela curte todas as minhas fotos, e o que é pior, escreve algo embaixo das fotos, tipo cachorrinho marcando a cerquinha. Aí, cara, tu sufoca a pessoa. Tu é muito chata. Se você continuar fazendo assim, ninguém vai querer ficar com você. E eu falei pra você que é um choque de realidade. E tu seja corajosa e segura até o final. É hora de você levar um choque mesmo aí. Não tem fugir desse vídeo, não, tá? E não esqueci que o último é o mais doído. Se aqui já tá doendo, imagina no final, Dileuza. Então, xaropinha demais. Segura tua onda, você tá sendo muito cansativa, enjoativa e o cara tá querendo fugir de você. Outra situação, caso você não seja esse tipo de mulher, é quando você é pessimista demais. Gente, pensa comigo. Você aguenta um cara do teu lado pessimista 24 horas? Quando nada tá bom, o cara faz de tudo para te agradar, nada tá bom. É os gostos, as coisas. Ah, vamos viajar? Pô, passar um fim de semana na praia. Ai, não gasta areia. Areia me dá miquim. Mas miquim não dá na areia, filha. Mas tudo bem. Me dá alergia. Tudo bem se você tem esse problema. Mas tudo, filha, tudo. Cachorro quente vai engordar. A pizza, nossa, pura gordura. Aí você quer comer uma salada de fruta, mas tira a manga.
Cara, até muito chata. Não dá. E tudo dá errado. Ah, vai chover no final de semana. Já tô vendo. Tudo é pessimismo, tudo não dá certo, tudo é ruim, nada é positivo. Ah, eu gosto de você, Dileuza, sou apaixonado por você. Nah, tá brincando. Não gosta nada. Ninguém gosta de mim porque eu sou feia. Aí você mesmo se coloca pra baixo, você não acredita em nada, você não tem fé em nada, nada dá certo. Claro que ninguém vai dar certo contigo desse jeito. Quer ver uma coisa que eu acho que dá pra gente entender agora que eu vou fazer um teste contigo? Tenho certeza que você que é pessimista não é inscrito no meu canal. Peguei, né? Porque não acredita que eu faço um conteúdo que possa melhorar a tua autoestima, tua autoconfiança, trazer a lei da atração, então tu nem acredita que isso possa existir, né? Agora, pra mudar isso, inscreve-se no canal, ative as notificações, fica por dentro, vamos dar um up, vamos mudar a tua vida. Pô, acredita aí. Já é o primeiro passo. E obrigado pelo carinho que você tem entendido a mensagem. Mochilinha nas costas do cara. Você é uma mulher que você não toma decisões, você não resolve situações. Tudo você faz o quê? Que o cara resolva. Você quer que ele resolva pra você. Você não resolve nem o lugar que vocês vão comer, nem o lugar que vocês podiam passar um fim de semana. Você não... Tudo você depende dele. Ah, não sei, tá bom, tá bom, tá bom. Tem um amigo que também passou por essa situação, que ele fala, Jobeira, eu era louco por aquela mulher. Eu falei, eu sei, vocês davam também. Dava bem, mas cara, eu tinha que fazer tudo por ela. Eu só não trocava o absorvente porque era intimidade demais. Mas se deixasse, eu acho que até isso ela queria. Ela não tomava iniciativa alguma. Eu cansei de carregar essa mulher nas costas. E agora vamos fazer o contrário, Dileuza. Um homem que não toma decisões nenhuma e você tem que carregar o cara nas costas, você vai aguentar esse cara até quando? Vai chegar um dia que você vai falar, porra, velho, toma uma atitude de homem. Não é bacana. E é isso que não tá dando certo. E tu vai ver um 6. Segura aí que é pra doer. Ó, eu tô aqui em que número aqui? É número 4. Dramática. Ah, você chora por tudo. Ninguém suporta uma criança chorona o tempo todo. Tudo bem, a primeira vez deu certo. Ele viu você chorar, vou te deixar, e não sei o quê. Você chorou, o cara, pô, meu Deus, ela gosta de mim, não posso fazer isso com ela. Primeira, segunda vez, ok. Mas depois, pra tudo, você faz drama. Aí você tenta fazer uma chantagem emocional o tempo todo. Vou me matar, vou passar fome, ah, não sei o quê. Sabe? Putz, não vai rolar de alguém ficar com alguém que o tempo todo faz chantagem emocional, dramatiza, faz esse fiasco, vou sair não sei o quê, fazer não sei o que lá. Para com isso, essa imaturidade, essa infantilidade não segura ele ao teu lado. Porque quando o cara decide que ele ama você, que ele quer namorar você, ele procura alguém que seja... No mínimo, uma mulher que tenha condições de controlar o seu emocional, de poder conversar de igual para igual, sabe? De não fazer chantagem, de ele olhar para ela e falar, eu tenho saudades dela, é bom, ela resolve, ela faz, ela é minha parceira. E aí ele começa a valorizar e sentir a necessidade de estar ao teu lado. Tá entendendo? Por isso que eu falo para você que é solteira e tá namorando, ou tá... em relacionamento, dá uma olhada no canal Jobe para Casadas também, porque lá também tem muita coisa para manter esses relacionamentos, não é só porque é casado tu tá só namorando, mas essas coisas são importantes, como é que você mantém uma relação sem que você seja mochila, sem que você seja dramática, sem que você seja uma mulher pessimista, uma mulher carente ao extremo, porque uma coisa é ciúmes, outra coisa é quando você passa dos limites e já se torna um perigo, uma stalker, uma pessoa que assusta, assusta. Assim como um cara grudar em você o tempo todo, você fica com medo dele. É a mesma coisa para o homem, né? Porque ele é homem que ele não vai ter medo de você o tempo todo ali, dependendo dele, grudado nele. Tem uma coisa que vocês precisam aprender urgentemente, que é a minha quinta dica aqui, ó, que é o lance onde você... não se dá com a família do cara. Olha, vou falar uma coisa pra ti. Ele ama você, ele quer namorar, ele gostaria de namorar você, mas não vai te namorar enquanto a família do cara não fazer parte da tua família, porque isso, mais uma vez eu falo, é a mesma coisa ao contrário. Não adianta, cara. Se você não se dá com a mãe, se você não se dá com o irmão, se você não se dá com o primo, as tias, tudo. Se enquanto você não entra pra aquela história ali da família, você...
não consegue fechar uma conexão familiar, aquela coisa de Natal, de Réveillon e tal. Tudo bem se você tem um estilo quietinho, não gosta de envolvimento, mas, como eu sempre falo na minha vida pessoal, seja política, sabe? Saiba entrar na família, circular entre os amigos e dar uma fugidinha pro teu canto. Mas as pessoas te querem, falam bem de você. Agora você entra já falando mal da mãe, mal da irmã, mal do irmão. Ah, os filhos, ele tem dois filhos, você fala mal dos filhos. Ah, eu não gosto daquela tua filha lá, não traz ela aqui. Tu acha o quê? Que ele vai disputar entre uma filha e você? Tu acha que quem vai ganhar? Ah, filho faz parte do corpo, é o DNA dele. É ele, um pedaço dele. Você é uma mulher que tá chegando na vida do cara. Então, ele gostaria de ter você, mas você é um problema, fia. Você só arruma encrenca, você é encrenqueira demais. E aí, não vai dar certo você quebrando o pau com a família o tempo todo. E a pior coisa que muitas de vocês fazem é ou eles ou eu. E aí, como é que você quer que o cara tenha 50 anos de idade, 50 deles vivido com a família, e um ano contigo, você já acha que pode bancar essa? Até que ponto? Ele pode estar apaixonado, maluco, ser um cara imaturo, pode até deixar de comunicar com a família, mas isso não vai ser para sempre. Ele vai se sentir culpado, doído, e esse barraco não vai dar certo. E para fechar, por que que essa aqui é a mais doída e por que que isso aqui 100% é culpa tua? É quando a senhora, minha bonitona, tá? Inscreva-se no canal, quero você aqui comigo, tô pedindo mesmo que eu quero chegar a 2 milhões e só você pode me ajudar. É quando a senhora põe na cabeça que ele é apaixonado. Ah, peguei você. É tu que botou na cabeça que ele é apaixonado por você, mas ele não quer te namorar. É tu que tá mentindo pra você que ele é apaixonado. Essa aqui é diferente das outras. Aonde você tá viajando sozinha e sozinha você vai voltar pra casa. Ele não gosta de você pra namorar, mas tu acha que ele quer te namorar. Ilusão da tua cabeça. O cara tá gostando de você, tá saindo com você, ele tá inventando histórias que você é a mulher da vida dele, mas não é ainda. Mas tu acha que é. É onde você compra aquilo que ele vende e aceita e põe aquilo como regra. Não. Aí você tá viajando e feio sozinha. Tenha certeza no que ele faz, não no que ele fala. Tá? Então toma cuidado que esse aqui é uma pegadinha. Essa aqui é uma pegadinha. É onde a mulher acha que o cara que a ama e não sei o quê, mas não. É ilusãozinha da sua cabecinha, põe os seus pezinhos no chão, deixa o tempo mostrar para que veio e quem é esse elemento, tá? Se você se vê numa dessas situações que eu falei, não tenha vergonha, porque aqui todo mundo está no mesmo saco. Nós estamos aqui para crescer e aprender juntos. Fala, Jober, é verdade, eu já fui chata, olha, eu já fui pessimista, eu já fui isso, ou estou sendo isso, eu já superei, meninas... Façam isso, ajudem as outras aqui a crescer também. Seja muito bem-vinda. Meu nome é Jober Albuquerque. Muito obrigado. Amor e paz.